Fala galera, muleta neles na área, curta, comenta, compartilha. E é isso aí. O couro tá comendo, o bicho tá pegando. Vamos ver quantas pessoas entram. Tema polêmico. Pancada de festa. É um tema polêmico de se tratar. E é isso aí, galera. Tamo junto. É, vamos falar, o tema é pancada da festa, né? De festa. No caso, é um monte de festa. E é isso aí, tamo junto. Obrigado aí quem tá entrando. Já vi que a Japa tá aí. Camila, preciso falar com você. Boa tarde. Preciso falar com você, Japa. Pretensões políticas, Japa. Bora, Japa. Marca o dia, me liga aqui, me chama no Whats. Daqui a pouco, aliás, vou te chamar, pode ter certeza. Tava pensando em você agora há pouco. Então, se eu tava pensando. Provavelmente sabemos, né, o porquê. Transição de pensamento. E é isso aí, pancada de festa, um monte de festa acontecendo em Osasco, em tudo quanto é região. A gente está fazendo o possível para conseguir chegar em todas as festas, bem difícil. Agradecendo todos vocês que me chamaram, que vocês tenham tido um excelente Natal. E vamos ter um próspero ano novo, hein, galera? Que vocês tenham toda a abundância que o universo pode proporcionar a vocês. É, deixa eu agradecer o pessoal que está entrando. Eduardo Batista, obrigado por assistir. Eliana, valeu. Camila, que a gente estava falando aí, eu chamo ela de Japa, mas ela não é Japa. Tamo junto, bora marcar. Nós, Japa, o tanto antes, viu, gata? Sério mesmo, o negócio já está certinho, formatado. Preciso da sua força, meu. Eu uni força, agora é a hora, você tá ligado, né? Aquela que a gente conversou um tempo atrás permanece. Bora dominar o cenário político. A gente merece o nosso lugar ao sol e trazer melhores condições aos nossos munícipes. E é isso aí, galera. Meu Facebook travou. Não tô conseguindo convidar o povo aqui. Eles travam, né? Quando é assim é porque provavelmente eu saio compartilhando algumas coisas. E devo estar travado aí no negócio. E é isso, faz parte. Faz parte, faz parte. É isso aí. Rodrigo Medina. Ó, parente do Medina, meu. Você viu lá? Ficou em segundo lugar o seu parente lá, hein? O surfista lá, hein? É nóis. Obrigado por acompanhar aí, meu irmão. Tamo junto. E é isso aí, povo de Osasco. A gente na correria aí, nada fácil. Vai saindo as coisas, a gente vai desenrolando. Pancadaria de festa tá acontecendo. Tento ir em todas, mas não tô conseguindo. Eu tô vendo a fotinha, eu não vi ela entrar aqui, mas tô vendo a fotinho. Doutora Cati, beijo, Deus te abençoe. Espero que você tenha tido um Natal excelente, viu? Obrigado aí por acompanhar sempre. Obrigado por ser quem você é. Manda muito bem no que faz. Tamo junto. É, vamos pra cima, Camila. Vamos embora. Vamos pra cima. Então, a semana aí eu tava lá fazendo algumas coisas, né? A semana não, a que passou. E já saí pré-candidato. Aí a gente precisa conversar. Agora é sério mesmo o negócio, hein? Vou precisar da maior força possível. Vou precisar ir nos lugares, agitar as coisas aí pra vida. E tamo junto. Obrigado aí, obrigado por dar essa força aí pra gente, viu? Tamo junto. É, eu não estou conseguindo compartilhar, convidar com ninguém. Quem puder compartilhar para mim aí, a gente conseguir difundir essa informação, levar o máximo possível. Eu tava um tempinho sem fazer algumas lives e é isso aí. Tem que sempre ter a continuidade. Camila, tamo junto, Japa. Você sabe, né, meu? Você é uma pessoa formidável. Gosto muito de você. Para quem não sabe, a Camila veio aqui na minha casa. Conheci ela pessoalmente, poucas pessoas eu conheço pessoalmente de redes sociais. E ela foi uma, sempre me deu um suporte, um auxílio, um carinho grande aí no coração. Camila, tamo junto, gata. Você é uma pessoa fora de série. E é isso aí. Roberto Sanches, obrigado aí por entrar, meu jovem. Tamo junto. É, a briga é nossa, Osasco é nosso, a gente é nascido e criado aqui. Doutora Cati também, que tava passando aí pela live aí, também é cria de Osasco, é osasquense. Entendeu? E vamos pra cima. Vamos pegar o que é de direito de Osasco. Não adianta as pessoas de fora de Osasco vir dominar Osasco,
e a gente ficar de fora? Que isso? Gente, não esquece, hein? Sempre ativar aí a notificação. Sempre puder compartilhar também, eu agradeço. Boas festas a todos. Falando já em pancada de festa, é o que eu tô querendo dizer. O que determina é a colocação da frase. Quem soube ler e interpretar sabe o que eu falei. Não é pancada na festa, é uma pancada de festa. Então são bastante festas por aí. Tô tentando ir em todas, nada fácil chegar em todas. Mas a gente vai uma, vai outra, vai outra, vai outra. E a gente vai chegando com a nossa palavra, o nosso caminhada, né? O que a gente está fazendo. Tô saindo pré-candidato a vereador em Osasco. Então também já fazendo a minha parte aí. E tá anunciando que 2020, né? O muleta neles está indo para cima aí. Vamos ver o que que dá. Também não vou poder usar o jargão muleta neles, né? No caso, vai o jargão muleta neles é uma bandeira de ativismo, é um movimento, então não é justo eu usar para fazer política. E também nem posso, tá? Então vou usar o meu nome mesmo, que é o que eu tenho, não tem como mudar. Usar minhas propostas, colocar elas abertas, né? Acabar, eu já venho fazendo a parte para protocolar tudo e deixar tudo firmado, né? O plano de governo escrito. E conseguir levar melhoria para as pessoas da onde eu moro, no caso Osasco, e poder levar para outras pessoas também o mesmo segmento, né, de política, fazer algo diferente para as pessoas. O que eu venho pregando na minha cidade é o que a gente precisa, é o mínimo que a gente precisa, que é a inclusão da pessoa com deficiência. A gente está aí com a proposta, não só eu, a doutora Cati também vem ajudando, me deu uma força para chegar lá em Brasília, né, os nossos anseios. E eu estou apresentando a Secretaria da Pessoa com Deficiência aqui em Osasco. Não temos a secretaria e acabam tendo gastos desnecessários, acaba sendo ruim até para conseguir fiscalizar os gastos, né, na máquina pública. É, que vocês tenham uma noção, são 3 milhões por mês e a gente não consegue fiscalizar. Isso que eu sou um munícipe comum, comecei a pesquisar e cheguei a esses números aí. Então 2020 é correria, é poder tirar esses aí que a gente fala de política, é lógico, política é complicado, política tem é podre mesmo, fede, mas é porque a gente deixa. Quando a gente fala em política, muitas vezes eu começo a discutir política com as pessoas, e aí eu pergunto para a pessoa, mas você já foi no, no na Câmara de Vereadores? A pessoa fala, ah, nunca fui. Aí eu lógico, não vou falar para a pessoa, ah, então como que você quer falar que a política é podre, né? Você nunca pisou na casa do povo, do povo. Mas enfim, aí eu acabei indo na casa do povo, conhecendo um pouco mais sobre as regras e leis, e vi que Osasco tá falho nessa parte. E comecei a pesquisar, a estudar e me aprofundar na LBI, Lei Brasileira de Inclusão, e também no, no, nas diretrizes, o que a gente precisa lá dentro, né? E uma das pessoas que criou a primeira secretaria, foi a presidente da primeira secretaria aqui em São Paulo, Municipal de São Paulo, foi a Mara Gabini. E chegou até ela isso, e a gente vem lutando para implantar isso em Osasco, para poder acabar com o cartel que se instalou. No caso, é uma única prestadora de conteúdo, né, do que a pessoa com deficiência precisa. E essa pessoa, no caso, essa instituição pega todo o repasse. E eu venho com um modelo que é justamente o contrário, né? É, tem vários repasses para várias instituições. E assim, fez, continua. Não fez, cai fora, corta. Então, assim, Barueri, São Paulo, Curitiba, que são os modelos que eu quero trazer para Osasco, são nos mesmos moldes. E tem dado bem certo, sabe? Barueri conseguiu em 3 anos se adequar de 10% para mais de 70%, entendeu? E Barueri aqui do lado, entendeu? Dá para fazer uma parceria bacana. Então, assim, o que eu venho falar é isso, venho falar da parte de inclusão. 2020 a gente tem uma estratégia grande, tá? Não uma estratégia pequena, estratégia de base. A nossa estratégia vem já em 7 municípios diferentes, cada vez agregando mais e mais pessoas. E é uma bandeira aberta. Quem quiser usar a bandeira, quiser fazer o ativismo pela pessoa com deficiência, é só usar ela. É muleta neles, põe a hashtag, manda a sua foto de descaso lá. Pode estar lá igual eu tô vendo que meu amigo
Fábio tá lá em Portugal, ele pode mandar um horas pois lá de lá, uma acessibilidade bacana que tem ou que deixa de ter. Provavelmente deve ter bastante coisa legal aí em Portugal. Se puder mandar umas fotos, irmão, pra gente poder dar uma comparada e trazer o que tem aí de novidade pro Brasil. Se não tiver aqui, a gente criar, dar um jeito, fazer essa ponte. E você tá ligado, né? É fazer sempre melhor, meu. Você é louco, Osasco é nosso e tá na mão de cara que nem aqui nasceu. Então vamos pôr na nossa mão, Osasco é nossa. Vamos pra cima. Tamo junto. Carlinhos Santos, obrigado por acompanhar, hein? Valeu aí por entrar. Gente, eu não tô conseguindo, me bloquearam. Então geralmente tem 15, 20 pessoas aí, porque eu convido bastante gente. Se vocês puderem compartilhar, eu agradeço para poder disseminar a informação. É, a pancada de festa é o que eu venho falando para vocês. Tô tentando ir em todas, tá bem difícil, bem corrido, nada fácil. Mas a gente tenta, né? Essa semana eu fui em quatro festas, tá quebrando minhas pernas, a única que funciona, porque acabo usando Uber, tô sem carro nesse momento. Então vai uma grana aí. É, a doutora Catiene, doutora Cati, muleta neles, doutora. Tamo junto. Vem fazendo um excelente trabalho também, trazendo a lei de inclusão, trazendo bastante sobre a terapia para pessoa com deficiência. Eu não sei pronunciar, mas acho que é Sotero Suíte, alguma coisa assim o nome. Se puder escrever, eu agradeço, viu, doutora? É um tratamento específico para as pessoas com deficiência em vários aspectos, em vários espectros, e muito importante. De repente, trazer isso para Osasco, viu, doutora? Trazer vir pela máquina pública. Tamo junto. É isso aí. Fábio, demorou, irmão. Tamo junto. Sério mesmo, negão. Manda umas fotos, mano. Tem uns bagulho muito louco aí, mano. Porra, carro elétrico, essas porra aí, velho. Eu acho fantástico. Às vezes eu vejo uns bagulho aqui, meu. Traz e a gente faz um translado aqui, meu. Faz um, sei lá, de repente faz uma conferência. Põe o que tem aí, entendeu? Você vai andando na rua aí. Puta, ia ser top, hein, irmão. Ia ser top, hein. Papo de youtuber. Tamo junto. É nóis, pra quem não sabe, o Fábio Oliveira é meu amigo de infância, irmãozão, parceiraço. Miliano, osasquense de carteirinha aí, ó. E ele sabe o que eu tô falando. Osasco é nosso, irmão. Nego que não é daqui que tá tomando conta. Vamos pra cima. Empolguei aqui. Hashtag acessibilidade, é isso mesmo, doutora Cati. Direitos da pessoa com deficiência, direitos do PCD. Estamos juntos. Advogada Catiene Ibia Pino. Eu nunca consigo. Ibia Pino. Aí sim, hein? Grande, grande doutora, especialista nas pessoas com deficiência. Manda muito bem e pega outras causas também, tá, pessoal? Ela tá aí na descrição. Quem quiser acionar um advogado bom, com um bom caráter, pode chamar ela, que ela é muito boa. Ela acerta as coisas aí. É igual eu, faz as coisas de coração, ela às vezes toma até uns tapas na cara. Porque não recebe, ou às vezes a pessoa. Enfim. Não vamos entrar no mérito. Eu sei que ela faz bem feito e merece todo o respeito e carinho das pessoas com deficiência. Muito obrigado, viu, doutora? Deus abençoe, obrigado, sucesso sempre pela ajuda que você vem fazendo pra gente, as pessoas com deficiência. E obrigado pela boa amizade, né? Hashtag LBI, Lei Brasileira de Inclusão. Hashtag direitos, nossos direitos, é verdade. O nome do tratamento que a doutora consegue fazer liminares e trazer para as pessoas com deficiência chama TeraSuite ou PediaSuite. Se puder também dar uma discriminada melhor, doutora, no, na descrição, para as pessoas poderem te contactar sobre esses tratamentos, porque são tratamentos de suma importância para as pessoas com deficiência. Vanessa Cristina, tive o prazer de conhecer no shopping, uma pessoa de uma energia muito boa. É nóis. Oi, meu amigo, eu também sou de Osasco. Porra! É isso mesmo, Vanessa. De coração, Osasco é nossa. Vamos tomar conta que é nosso, viu? Prazer te conhecer, grande pessoa, iluminado, coração
Olha, fora de série. Tamo junto. Espero você na minha campanha, fazer aí nossa pré-campanha junto, fazer uma coisa faraônica em Osasco para não ter conversa. A gente pegar o que é nosso. Osasco é nosso. Osasco é nosso. Deixa eu ver. Saudade de você, meu amigo. Saudade de você também, Vanessa. Eu também tô meio sumido. Fim de ano já viu, né? É, meu amigo X-Tudão. Tamo junto. Deus abençoe, obrigado, viu? Obrigado por acompanhar a gente sempre aí. Vamos pra cima. Vamos que vamos. Gente, vou precisar desligar. Vou precisar fazer a correria da vida. Obrigado para quem passou, acompanhou a nossa live aí. Hoje eu vou fazer um pouquinho mais curta, né? Mas com objetivo. Vamos para janeiro montar a agenda. Então vou começar a contactar as pessoas, deixar já pré-formatado. E eu conto com a presença de todos, com a união de todos de Osasco, para poder fazer uma coisa totalmente diferente. Conseguir levar a política inclusiva para os que mais precisam em nossa cidade. Tá certo? Eu vi que a doutora acompanhou. Doutora Cati, mais uma vez, muito obrigado. Sou seu fã de carteirinha. Eu acompanho você há mais de um ano. Eu sei o tanto que você faz pelas pessoas com deficiência e o tanto que você conseguiu aí com o seu conhecimento. Tamo junto, o que você precisar de coração, pode contar comigo. Eu sei que eu sou um grãozinho de areia, mas um monte de grão de areia faz um deserto. E o deserto é um dos maiores lugares na Terra. Tamo junto, muito obrigado, viu, doutora? Saudade de você, meu amigo. Saudade de você também, Vanessa. Vamos marcar uma hora, fazer um rolê, alguma coisa. Meu amigo X-Tudão, tamo junto. Te amo tanto, também te amo, minha amiga. Você tem um coração único, um coração iluminado, viu? Conta comigo também. Gente, tamo junto. Obrigado para quem acompanhou. Quem puder compartilhar nas redes sociais, levar essa informação ao máximo de pessoas. Janeiro de 2020 a gente começa a montar a agenda e eu espero estar entrando na sua casa para poder levar as propostas e projetos que a bandeira muleta neles vem trazendo para vocês, com o objetivo da política inclusiva. Muito obrigado, Deus abençoe a todos. Obrigado aí por quem acompanhou. Obrigado quem está entrando aí. Puder curtir, comentar ou compartilhar, fico à disposição. Estou vendo aqui a fotinho, não apareceu aqui no comentário, mas estou vendo a fotinho do meu amigo Chico. Hã? Chico Soares, grande Chico, grande abraço para você. Curta, comenta, compartilha. Nelson Abad 2020, boas festas para vocês e fui!